Fala galera, eu tô achando aqui trazendo mais um vídeo de Euro Truck Simulator 2, mais um mod aqui pro canal, galera. E se é a primeira vez que tá chegando no canal, não se esqueça de se inscrever clicando no botão aí abaixo e de deixar aquele like que é pra fortalecer um amigo, beleza galera? Tô trazendo aqui a Mercedes 1518, galera, chapéu virado com suspensão AA, tá? Vamos lá no concessionário da Mercedes, vou estar mostrando pra vocês aqui. Vamos visitar aqui rápido aqui, concessionária, sim. Cadê? Está aqui, galera. Esse aqui é o Mercedão 1518, beleza? Suspensão AA, chapéu virado, galera. Link para download, como sempre, vai estar aqui na descrição deste vídeo, beleza? Vamos ver o que, que a gente pode configurar nele aqui. Tá, isso aqui a gente não mexe na cabine. Aqui a gente podemos mexer, mas não vou deixar esse caminhão assim. Não mexe, galera. Deixa desse jeito aqui. Motor a gente pode estar botando até um 275. Transmissão, botar um 6 velocidades, tá certo. Painel, temos dois tipos de painéis. Sim, temos um com rádio e um com GPS, se eu não me engano. Vou botar esse aqui que é mais moderno, tá? Agora a gente pode estar mudando também as cores do caminhão. Vou ver qual cor eu coloco nesse caminhão aqui. Talvez eu bote um vermelhão. Tá um vermelhão nele, show. O que vocês acham? O azul. Eu sempre vejo esse caminhão na rua azul. Só que é um azul mais escuro. Deixa eu trazer aqui mais pra baixo. Tipo um azul assim, ó. Quer ver? Assim. Acho que eu vou deixar ele dessa cor aqui azul, que eu show de bola. Aqui nos acessórios a gente pode estar mudando algumas coisas. Retrovisor não podemos mudar. Não podemos mudar aqui também. Aqui tem dois tipos de coisa. Bota azul ou preto? Já preto. O preto pra mim ficou mais bonito. Pneu não vou mudar. Mas pode estar mudando também o tipo de coisa que a gente tá levando aqui. Ó, areia, pedra, brita. Esse aqui é brita maior? Esse aqui é carvão? Acho que é brita também. É granito, na verdade, né? Carga de granito. Esse aqui é carga de lona, lonado. E carga de pedra. Acho que eu vou levar carga de... Levar de areia mesmo. Quando eu trabalhava lá, eu recebia muito caminhão desse daqui. Eu trabalhava em obra, né? Mas vocês não querem saber disso. Aqui que a gente pode estar mudando aqui. Tá botando um chapéuzinho aqui. Vou dar chapéu aqui. Maneiro. O que a gente pode mais mudar aqui nele? Esse aqui é lá dentro, eu acho, né? Esse aqui é lá dentro. Vamos botar essa prancha aqui. Ou aqui. Ali ficou melhor. Isso aqui é... Não, se eu botar isso aí, eu tenho que botar a prancha no banco. Isso aqui é o quê? Isso aqui é o nosso motoristão. Vamos botar esse motorista aqui. Lá dentro a gente pode estar mexendo no quê? Vamos ver aqui. Parece que a gente não pode mexer em nada. Sério? Ah, não. A prancha vai estar aqui. Só isso mesmo, galera. Não, aqui também. Lá de fora. Só isso mesmo, galera. Então vamos pra pista, vamos ver esse caminhão... Com ele na pista, beleza? E aqui está o caminhão na rua, galera. Vamos chutar o barulho do ronco do motor dele. Isso aqui é o ronco do motor dele. Ó. Também está mostrando vocês aqui a suspensão dele, que eu falei que tinha suspensão A. Vou desligar o motor aqui. Vamos ver a suspensão dele. Ó, a suspensão dele, ó. Vocês conseguem ver ali, subindo? Dá um pouquinho para frente. Como vocês viram, viu? Viram? A diferença da suspensão dele, ó. Vocês conseguiram ver, né, a diferença ali? Vamos dar uma volta com ele na pista, vamos ver como é que ele é na rua. Dá um rolezinho com ele aqui na... Vamos ver a velocidade que ele consegue alcançar também. Frear aqui. Sair desse carro aqui, senão ele vai atrapalhar a gente aqui. Terceira. Quarta.
tá aqui, tô aqui já nele. Entrar aqui. Mano, gostei. Vamos ver as câmeras dele. Essa aqui é a câmera de fora dele, né? Vocês podem estar vendo ele aí, ó. Chapéu virado, suspensão a ar. Vou mostrar mais as outras câmeras dele também, ó. A câmera de cima aí, ó. Você consegue ver. Câmera do lado aí, lateral, frente, panorâmica aí, ó. Panorâmica sempre dá umas imagens show. Tá indo embora. Vamos acelerar. Já tá de quinta aqui. Vamos entrar aqui, ó. Porque a gente consegue pegar uma velocidade. Vambora. Vamos de quarta. Entregar lá a areia lá pro nosso cliente. Show. Tá, sexta. Ele tem 6 de marcha. Então ele deve bater mais ou menos uns 90. Não, ele deve chegar. Eita. Na calçada. Ele deve chegar uns 100, sim, 100 km por hora. Chega não, 94 é o limite dele. 95, 96, 97, 96, voltou. Acho que o limite dele é 90, entre 96 e 97. Acho que é isso aí mesmo. Mas então, galera, lembrando vocês que o link do download de mod vai estar na descrição do vídeo. Se você gostou, não se esqueça de deixar aquele like, mano. Não se esqueça de deixar o like, beleza? Se é a primeira vez que está assistindo o vídeo aqui do canal também, não se esqueça de se inscrever clicando aí no botão abaixo. Valeu, galera. Tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis.